Com você eu não consigo me explicar, não é normal. Só você? Quem sabe? Agradecer a todas as galeras que veio aqui hoje. Estamos aqui fazendo um show beneficente para ajudar o Brian. Porque eu sou oficialmente. E obrigado aí, o Brian, também por ter vindo. E de todo nada, mundo amigo. Que veio. Agora nós vamos cantar uma música sucesso em todo o Brasil nas rádios da gente. A minha infância foi foda. Tava de boa, não pagava de playboy só porque tava na moda. Infância foda. Infância! Foda! Foda! E passa! Foda! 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 Aqui é uma parte. Oi? Oi. Tudo bom com mais um? Hoje é lindo! Mó aberta. Oi, menino! Hoje é lindo! Aí. Como é? Will. Agora é o Filomena. Filomena. Vitória! Cadê o povo dali? Deixa eu mostrar o povo dali também. Prancha, exatamente, os fãs do cabelo pranchado que não tiveram coragem. Thank you.